E hoje vou falar para vocês sobre a posição do armador no basquete. A partir desse mês, tentaremos na sequência de conhecer todas as posições de jogadores de basquete. E hoje é o armador. O armador é o cérebro da equipe, uma espécie de representante do técnico dentro de quadra, responsável por organizar os ataques, distribuir a bola e editar o ritmo do jogo de acordo com o que o momento da partida exige. A tarefa de levar a bola da quadra de defesa para o ataque geralmente fica a seu encargo, obrigando-o a ter agilidade, rapidez e ótima condução de bola. Como jogadores mais altos, geralmente são presas fáceis para bons marcadores quando tentam bater a bola. A posição do armador costuma ser ocupada por jogadores mais baixos e mais ágeis. Espero que tenham gostado de conhecer um pouquinho sobre o armador.